E aí, gente, hoje eu vou estar fazendo um tutorial de como definir variáveis dentro do CSS, que provavelmente talvez alguém tenha se perguntado, porque deve ter passado algum perrengue aí de ter que ficar mudando a mesma cor em várias classes diferentes. Se muda um pouquinho a cor, ou muda, por exemplo, o tamanho um pouquinho, que tem como definir tamanho variável também, tem que ficar mudando em cada componente que tem aquele mesmo tamanho. Eu estou usando os arquivos do cores globais, que é um componente que tem no Git da ideia que vai ser disponibilizado para vocês do tutorial, dos tutoriais, né? Para esse processo seletivo 2022/3. Indo aqui para o CSS, a primeira coisa que a gente vai fazer é definir dois pontos, root. E tudo que tiver aqui dentro, porque a gente quer, vai ser definido como se fosse uma variável. E como é que a gente declara? A gente declara com traço, né? Dois sinais de menos, dois hífens, do jeito que preferir. E digita o nome da variável. Por exemplo, eu quero criar uma variável para cor de fundo, esse azul aqui. Então, eu traço, cor de fundo. Opa, de fundo. E vou colocar, por exemplo, verde. Se eu salvar, não vai acontecer nada ainda, porque a gente tem que chamar essa variável que a gente definiu aqui em cima. Então, nesse container que está azul aqui, eu vou mudar para essa cor que está dentro dessa variável aqui. A gente vai chamar desse jeito aqui. A gente vai digitar var, abre e fecha parênteses, e vai chamar o que a gente escreveu ali em cima, exatamente como está ali. Traço, cor de fundo. Salvou e já alterou aqui. É realmente bem simples. E facilita um monte de trabalho. Eu vou fazer uma variável para a cor da caixa também. E também, se quiser reutilizar, né, a caixa. A caixa não. A cor é realmente só fazer um copia e cola daqui para cima, daqui de cima aqui para baixo, que vai pegar a mesma cor. Aqui parece que é tudo a mesma coisa, mas como é a mesma cor, né? Parece que é tudo a mesma coisa, mas não é. Para evidenciar isso, eu vou criar uma nova variável e botar, por exemplo, cor da caixa. E vou definir como se fosse branco. Ainda nada mudou porque a gente não chamou, a gente está chamando a cor de fundo, não a cor da caixa. Então, mudando aqui para a cor da caixa, vai ficar com fundo branco como a gente queria, porque está puxando o valor que está dentro dessa variável aqui. Isso também vai funcionar para o tamanho, para outras unidades de medida, ou outras propriedades também. Por exemplo, se a gente quisesse alterar o tamanho da caixa, como é um quadrado, fica meio chato, meio repetitivo. Se por exemplo tiver vários do mesmo tamanho e se alterar um, tem que alterar todos. Em outras classes, por exemplo, né? Não só da caixa. Teria que definir 180, por exemplo, eu quero aumentar para 180. Eu teria que definir, tá retangular porque eu terei só a largura, então eu tenho que botar a altura de novo. Daí sim fica um quadrado de 180 pixels por 180 pixels. Então dá para definir uma variável para isso também. Então eu vou por exemplo, lado caixa, que seria o tamanho do lado da caixa. Então vou botar, melhor ficar tamanho lado da caixa. Vou botar agora que a gente quer 140 pixels, por exemplo. Ponto e vírgula para terminar, por exemplo, para o CSS entender que aqui está acabando essa definição e daqui para baixo começa uma nova. Então, eu vou chamar aqui de novo, var, abre, fecha parênteses, traço, tamanho lá do caixa, que está até definido aqui. E vou copiar essa aqui para aqui embaixo. E definiu, então toda vez que eu alterar aqui, por exemplo, ele vai alterar tanto aqui quanto aqui. Então fica mais fácil. Agora é 120. Agora eu vou botar um quadrado maior, de 200.
bem maior. E altero nos dois. Então fica bem mais prático definir essas coisas e fica tudo centralizado em questão de tamanho, assim, dentro de um lugar só, né? Não tem que ficar vasculhando no código qual é a cor certinha. Uh, por esse tutorial era isso. Bom código e vejo vocês em outro vídeo.